Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Mike trazendo mais um vídeo pro canal, dessa vez um vídeo clássico, beleza, galera? Jogo de PS1, lembrando vocês, os jogos de PS1 tá na playlist do canal, na aba PS1 PSX, ok? Então vamos lá, galera, vamos conhecer aqui o Builders Blocks, né? Building, que seria Builders, vamos lá? Usa o modo Puzzle, modo Battle, modo Arcade, modo... Vamos testar primeiro o Arcade Mode, galera? Lembrando que é um jogo de 1998 a 2000, né? Datado de 1998 a 2000, né? Jogo de PS1. Vamos conhecer aqui os juntinhos. É a primeira vez que eu estou executando o jogo, então eu não tenho muito o que falar do jogo, beleza? A gente vai descobrir praticamente que junto. Ah, tem uma historinha animada aí. Meio sem sentido esse vídeo aí, mas tudo bem. Vamos lá. Nossa, muita normal, fácil e versus dois jogadores. Cara, não tem modo zangado aqui, mano. Very easy não tem, né? Ah, mas apesar que estão jogando no easy agora, ele tomou vergonha na cara jogando no easy, né? Nossa, isso me lembra um outro jogo. Qual é o jogo que isso me lembra? Esses personagens são muito parecidos com um jogo de luta. Agora, não sei se é Samurai Shadows. Vamos dar uma conferida nesse joguinho de bloco aí de puzzle, né? Será que é bacana? Ah, um jogo versus, é um puzzle tipo Pocket Fighter, né? Tem um Pocket Fighter que é puzzle também. Tem um de luta e tem um de puzzle, né? Vamos dar uma conferida nesse aqui, qual é o estilo desse jogo aqui, mano. Ah, tá verde. Vai dar ruim pra mim. Nossa, mano. O cara me venceu, mano. Esse exibe lá. Vamos de novo, lógico. Claro que eu quero continuar. Outro personagem. Lembrando que eu tô jogando no modo arcade, né, galera? Eu podia estar jogando no modo... sem ser uma disputa, exatamente. O modo arcade é pra quem quer zerar o jogo, né? Maneiro, Joaquim. Thank you.
Nossa, dei mole ali, mano. O cara tava até bem, mano. Esse cara tá chato, velho. Quero vencer, porra. Ali, tipo, tem que fazer ali umas construções pra poder ter um combo maior, né, cara? Pelo que eu entendi ali, né? Só que ainda tô tentando entender a mecânica do jogo exatamente, né? Me lembra aí a tela do início do Street Fighter, né, cara? Tu vai andando ali no globo ali, né? Ah, entendi agora. Tem que, tipo... Ah, ficou vermelho? Ganhei, mano. Agora que eu entendi a mecânica do jogo. Maneiro o jogo, mano. Galera, eu vou fechando por aqui pra não ficar muito longo o vídeo. Lembrando vocês, fica aí a meta de curiosidade aí pra matar a curiosidade de vocês. É um joguinho muito bacana e vai estar na playlist do canal. Beleza? Não esqueça de avaliar o vídeo. Tamo junto. Até um próximo vídeo. Valeu! Lembrando vocês que depois eu vou estar jogando em live esse jogo aqui. Mas pra teste mesmo. Beleza? Forte abraço a todos. Até um próximo vídeo. Fui!